Fala galerinha do YouTube, aqui estou falando André Gamer e hoje eu vou trazer um vídeo pra vocês de como fazer uma fogueira em Minecraft Pocket Edition. Então bora pro vídeo, deixa eu me ajustando aqui. Vocês podem ver, já tem aqui a fogueirinha. Como assim André Gamer, uma fogueira? Como assim André, uma fogueira? Desse jeito? Você fez isso, é mod? Não, não é mod. Você vai precisar do que? Uma tocha e vários barcos. Tiveram sobrevivência, né? No criativo também, vários barcos. Então você vai estar fazendo, você vai ter que dividir os controles aqui para ficar melhor. Ó, assim, aqui. Colocar uma tocha no chão, vamos subir aqui em cima. Tem que mirar bem pra tocha e colocar o barco. Eita, caraca. Não tá rodeando assim, ó. Tá vendo? Já tá formando um jeito de uma fogueira. Tô colocando assim, ó. Eita, caraca. Cuidado pra não quebrar o barco. Por isso que eu coloquei dividir controles. Certinho aqui. Se não for só com dedos, pode estar quebrando o barco. Tô fazendo agora. Acho que tá bom. Tá bom. Ó, já ficou igualzinho a outra. Depois eu vou fazer os acabamentos aqui. Deixa eu tirar essa setinha, que eu não gosto nadinha dela. Vai estar fazendo os acabamentos, tal. A fogueira já tá pronta, pra só decorar o jeito que você quiser. Tem uns banquinhos pra sentar aqui, ó. Eu já fiz essa decoração aqui, ó. Tipo um começo de uma casinha. Começo de uma casinha legal. Os parceiros chegam aqui, né, por aqui. Olha que da hora. Fogueirazinha. Senta aqui. Então. Vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele like maroto aí embaixo. Se inscreva no canal.